Assim começa o diabetes e poucos sabem disso. Não ignore, esses são os primeiros sintomas. Gente, eu resolvi fazer esse vídeo porque o meu pai tem diabetes tipo 2. E se a gente soubesse antes como a diabetes começa, nós poderíamos ter feito algumas mudanças no seu dia a dia e na sua alimentação para que hoje ele não precisasse ser tão dependente de medicamentos. Então, se você tem alguém com diabetes na família ou já sente algum desses sintomas, esse vídeo é para você. Aproveita e já compartilha com todos os amigos no WhatsApp, pois com essa doença não se brinca. Olá, olá, olá! Seja bem-vindo mais uma vez ao Fazenda em Casa. E se é a primeira vez que você está aqui, não se esqueça de se inscrever, deixar o seu like e me dizer de que cidade você me assiste. Vamos ao vídeo de hoje? Primeiro, você precisa saber que existem dois tipos principais de diabetes, a tipo 1 e a tipo 2. E no vídeo de hoje, vamos falar especialmente da tipo 2, que na maioria das vezes se desenvolve na idade adulta. Os sinais e os sintomas iniciais da diabetes tipo 2 são muito comuns em pessoas com excesso de peso, obesidade ou uma alimentação rica em açúcar e gordura. Conheça então os principais sintomas e se você sentir algum deles, não deixe de procurar o seu médico pelo bem da sua saúde, tá bem? Visão turva. Olhos podem ser muito afetados pelo diabetes. Alguns diabéticos podem até ter problemas de visão. Entre os primeiros sintomas da diabetes estão a visão turva ou desfocada. Os problemas oculares, eles surgem principalmente por causa dos altos níveis de glicose no sangue. Por causa da diabetes, também o nervo óptico pode ficar danificado. Perda de peso repentina. As repentinas mudanças de peso estão entre os principais sintomas do diabetes. O fenômeno da perda de peso muito rápida diz respeito especialmente a pacientes que sofrem do diabetes tipo 1. A necessidade frequente de urinar e incapacidade do organismo absorver os açúcares pode levar à perda de peso significativa em um curto espaço de tempo. Fome excessiva. Estar sempre com fome, sem nenhuma razão, não é um bom sinal. Nesse caso, fome contínua pode ser um sintoma de diabetes. A diabetes impede o organismo de converter o açúcar em energia, então ela busca frequentemente alimentos para carregá-la. Infecções. A diabetes coloca nosso corpo em sérias dificuldades no que diz respeito à cura de infecções. Isso se deve à grande quantidade de açúcar que circula no nosso corpo e ele não reage rapidamente aos distúrbios, como recuperação de infecções na bexiga, por exemplo. Formigamentos. Dormência e formigamento são condições que podem indicar um nível de danos aos nervos e aos vasos sanguíneos. Entre os sintomas reconhecíveis estão a sensação de formigamento nas mãos e nos pés. Confusão. Por causa da doença, pode-se sentir um verdadeiro estado de confusão mental e falta de concentração e controle da atenção. Esse é um sinal que não deve ser subestimado. Disfunção erétil, essa é para os homens. Também conhecida como impotência, ela está listada como um sintoma comum entre as pessoas que sofrem de diabetes. Fadiga ou cansaço. Exaustão, cansaço, fadiga estão entre os principais e mais comuns sintomas da diabetes. Se a insulina não funciona como deveria, ou se não é de todo presente no organismo, a glicose não irá atingir as células do corpo, impedindo de receber o alimento e a energia necessária para o seu funcionamento. Irritabilidade. Pacientes com diabetes tipo 2 podem sofrer de irritabilidade. Podem ocorrer alterações de humor e alterações comportamentais. Se a irritabilidade aparecer de repente e você tende a reagir mal, mesmo sem ter recebido uma provocação, você pode considerá-la como um sinal do diabetes. Sede com frequência. O aparecimento de uma sensação frequente de sede está ligado aos sintomas anteriores e é um dos possíveis sintomas de diabetes. Pode ser uma reação do corpo frente à falta de energia e aos níveis elevados de glicose no sangue. Analisando esses sintomas, você acha que corre o risco de desenvolver diabetes? Então conheça agora as principais causas que podem desenvolver essa doença.
excesso de peso, acúmulo de gordura abdominal, predisposição genética, idade acima dos 35 anos, sedentarismo, apneia do sono, diagnóstico de pré-diabetes, pressão alta, mulheres que tiveram diabetes gestacional ou que deram à luz a bebês com mais de 4 quilos, síndrome do ovário policístico, dieta desregrada com abuso de gordura saturada, como carne vermelha, produtos industrializados, muitos embutidos e carboidratos simples, como pães, arroz, macarrão e outras farinhas. Cerca de uma a cada duas pessoas no mundo está sofrendo de diabetes sem sabê-lo. A diabetes tipo 2, se não diagnosticada em tempo, pode ter consequências muito graves, da perda da visão ao comprometimento dos rins, resultando em diálises, AVC, infarto e amputação de alguns membros. A cada ano, quase 4 milhões de pessoas morrem por causa do diabetes no mundo. Gente, isso é muito e esse dado é bem alarmante. De acordo com os especialistas, os pacientes que se enquadram na categoria de pré-diabetes têm um risco muito maior de desenvolver a diabetes dentro dos próximos 5 anos. Então é muito importante estar sempre atento, fazer o exame de glicemia, cuidar da alimentação. Por isso que aqui no canal nós sempre trazemos dicas de saúde, dicas naturais, para que vocês possam cuidar melhor da sua saúde. E aí, gostou da dica de hoje? Conhece alguém que já relatou algum desses problemas? Então encaminha ligeiro esse vídeo para ele. E se você chegou até aqui, lembre-se de deixar um emoji de coração nos comentários. Eu adoro receber o carinho de cada um de vocês. E mais uma vez quero agradecer a cada um que comenta nos nossos vídeos, compartilha os vídeos no WhatsApp, no grupo da família. Vocês realmente fazem a diferença. Gratidão por estarem com a gente. Espero vocês no próximo vídeo. Um beijo grande no coração e até lá!